O petista José de Abreu, aquele que de vez em quando faz uma novela da Globo, tem se tornado um pródigo em atacar aqueles que são inimigos do seu partido, são tratados como inimigos do seu partido, ou que não se alinham àquilo que o próprio José de Abreu pensa. Seu alvo predileto nos últimos dias é a nova secretária Nacional de Cultura, sua colega de profissão, de Globo, Regina Duarte. José de Abreu, em entrevista à jornalista Mônica Bergamo, da Folha de São Paulo, extrapolou todos os limites do bom senso e também do ridículo. Diz que quem apoia o presidente Jair Bolsonaro é fascista e não merece respeito, tem que ser tratado a cusparada e que ele não vai parar. Ou seja, ele não reconhece limite, diz que vai continuar as suas agressões porque se sente confortável. Isso faz bem a ele porque conta com toda a complacência da classe artística, que vê em Zé de Abreu um porta-voz para atacar o presidente Bolsonaro, porque eles são tão democratas, tão democráticos, tão livres, né, que não aceitam ninguém que pense diferente deles. Mas, como eu já disse, dessa vez José de Abreu foi longe demais. Ele chegou a dizer, olha só, que não tem que respeitar Regina Duarte por ela ser mulher, não. Porque vagina não transforma mulher em ser humano. Imagine se alguém de direito ou se um presidente Bolsonaro fosse o autor desta frase. O mundo teria vindo abaixo, né? Com todas as feministas e a classe artística se manifestando. Com razão, até. Mas dessa vez, como foi o José de Abreu, ninguém fala nada, está tudo ok. Porque esse é um deles. A eles, tudo é permitido. Se José de Abreu disse que vagina não transforma a mulher em ser humano, essa é a prova de que um pênis também não transforma um idiota em homem. Paulo Eduardo Martins, direto de Brasília.